Tava batendo aqui, ó. Batendo aqui no metal. Couro de bode é foda o negócio. Patrícia, procura prego, Patrícia. Aqui, viu, meu, mas dessa vez foi foda o negócio. Segurou, cara. E ele entrou assim, né? Super por isso também. E o legal é que está tudo filmado. É mesmo. Patrícia, fala pra você, Patrícia. Bota a câmera no seu... Nossa, tem que andar sem roda, né? Igual aqueles carros do Guerra nas Estrelas. Legal, né? Que eu acho que você tirou, pegou certinho. Sim, né? Exato. Bateu aqui, né? Tava batendo aqui, né? Tá. Anti-furo de bode! Eu recomendo!